seu ventre gerou fogo, sua vida ensinou a Jesus. Não há como você, ninguém como você. Eleva o miserável ao trono da verdade. Doce Maria, me guia no caminho, relembra minha pequenez. Doce Maria, seus braços e cante Doce Maria com tudo que você tem. Vai! Doce Maria, me guia no caminho, relembra minha pequenez. Doce Maria, declarar aquilo que ela é. Nesse lugar nós queremos dizer que você, mãe, é a nossa mãe. Nós queremos dizer nesse lugar, mãe, que a senhora é rainha desse lugar. Nós queremos te dizer, mãe, que a senhora tem lugar sobre os nossos corações. E nós queremos dizer a você, mãe, de todo o nosso coração, o que você é para nós. Fechados onde você está, declare com as tuas palavras isso para a Virgem Maria. Diga para ela o significado que ela tem na sua vida. Talvez
você tenha vindo para esta gravação e você esteja ouvindo essa gravação nesse momento e você está exatamente numa fase onde você está tão distante do coração da Virgem Maria que você não consegue mais nem sentir o perfume dela. Esse momento, volte para a casa da Virgem Maria, volte para o aconchego da Virgem Maria, declare mais uma vez sem medo no seu coração o quanto ela é importante na sua vida, diga: mãe, realmente eu estava longe, mas agora eu volto para o teu aconchego, eu volto para o teu cuidado, eu volto para o teu colo, porque Virgem Maria, só a senhora é doce e amável, e quanto mais próximo do teu coração estiver, mais semelhante ao teu coração, eu me tornarei, eu quero ser servo como a senhora foi, eu quero ser fiel como a senhora foi. Virgem Maria, a senhora é aquela que assumiu, mesmo em meio à dor, o chamado que Deus colocou na tua vida de gerar o Salvador e entregar ele em amor para a humanidade. A senhora foi até o final. Nós queremos aprender contigo, Virgem Maria, a ir até o final. Por isso nós declaramos nessa noite o quanto nós te amamos e nós te honramos nas nossas vidas. Muito obrigado por cuidar de nós, Virgem Maria, e não desistir dos nossos corações. Amém. Aplauda a Virgem Maria com toda a força do seu coração, onde você está.